Cientistas do mundo inteiro estão correndo contra o tempo para desenvolver uma vacina eficaz para a Covid-19. Uma corrida que começou em janeiro de 2020, quando foi publicada a sequência genética do novo coronavírus, causador da Covid-19. Menos de 3 meses depois, 115 vacinas já estavam em andamento, segundo um estudo da revista Nature. Deste total, pelo menos 3 vacinas já estão sendo testadas em humanos. 3 grupos de empresas já estão desenvolvendo seus ensaios clínicos de fase 1 e fase 2, ou seja, já estão testando essa vacina contra o coronavírus em humanos. Então, nesses testes, são avaliados a toxicidade dessa vacina, a dose e o intervalo entre a administração dessas vacinas. Os métodos tradicionais levam ao menos 10 anos entre a pesquisa e os ensaios pré-clínicos e clínicos. Para o novo Covid-19, muitas empresas e entidades públicas têm feito essa corrida para encurtar esse espaço de tempo e tem um prognóstico de tempo para ser lançado em 2021. A doutora Larissa Vuitica participa do desenvolvimento de uma vacina brasileira para a Covid-19. A pesquisa está sendo realizada no CT Vacinas, que é coordenado pela UFMG e conta com a parceria da Fiocruz e da USP. Nós produzimos essas proteínas, que são as pequenas partículas da estrutura do novo coronavírus. Nós produzimos essas partículas dentro do nosso laboratório, de forma experimental, em grande quantidade, e fazemos os estudos pré-clínicos antes de testar em humanos. Então, a nossa estratégia, que é desenvolver uma proteína recombinante, uma vacina recombinante, já está em andamento. A gente já produziu, estamos em fase de purificar e produzir em grande quantidade. Além do tempo, os custos também são um grande desafio para o desenvolvimento de uma nova vacina. Para desenvolver uma vacina, precisamos de laboratórios altamente capacitados, reagentes que muitas das vezes são importados, e não podemos esquecer de investir no pessoal qualificado, que são os alunos de iniciação científica, alunos de mestrado, doutorado e pós-doutorado. São eles, assim como eu, que estamos na bancada, trabalhando, estudando e vendo o resultado acontecer. Então, sempre, nós nunca devemos deixar de investir na formação de novos pesquisadores e doutores.